Um dos assuntos debatidos na sessão de ontem da Câmara de Vereadores aqui de Três Lagoas foi o atendimento na saúde. O assunto gerou muita polêmica. A polêmica começou quando a vereadora Sayuri Baez usou a tribuna para falar de uma criança que estava com um pino no braço e precisava passar por uma cirurgia. Relatou também a reclamação de outro morador que estaria enfrentando dificuldades para ser atendido. Mas o auge da polêmica mesmo foi quando a vereadora disse que a saúde está um lixo em Três Lagoas. Gente, que saúde lixo que tem essa cidade. Eu, como vereadora, fico com vergonha, constrangida, fico sentida de não poder ajudar, contribuir com nada. Não tem amor ao próximo. Por que esse hospital auxiliador atende SUS? Após a fala da vereadora, outros vereadores usaram a tribuna também para comentar sobre o assunto. Agora, aqui não podemos deixar falar certas coisas e nós ouvimos ficar calado. Aí não. Eu não ia usar o tempo da tribuna, vereadora Marisa. Não é verdade? Três Lagoas tem avançado, Três Lagoas tem melhorado, que nem o doutor Paulo Verão acabou de falar. A democracia é isso aí, debate sadio, mas um debate com responsabilidade. Não podemos usar essa tribuna para fazer palanque eleitoral. Nós temos que ter muita responsabilidade. Nós sabemos como que a banda toca, e principalmente quem é profissional de saúde sabe muito bem como que a banda toca. Sabe que tem que ter os pedidos de urgência. Sabe que a saúde é monitorada e bem monitorada pelo Ministério Público, não tem esse negócio de cortar a fila, então nós temos que ter muita responsabilidade. E principalmente quando utiliza para atacar a saúde da forma que foi atacada hoje. Comparar a saúde de Três Lagoas com lixo. Isso é inadmissível, como outros colegas vereadores falaram, nós temos que ter cuidado e nos policiarmos para falar essas questões. Porque se uma pessoa, que um vereador falar que a segurança pública de Três Lagoas é um lixo, vocês podem ter certeza, nós vamos sair um debate muito firme aqui. Porque eu vou defender de dente e unha os profissionais da segurança pública de Três Lagoas. Como acredito que os profissionais de saúde aqui também estão se sentindo ofendidos. Porque tanto que defende a nossa saúde do município, eu tenho certeza que é unanimidade dessa casa. Mas quem é profissional da saúde, como a vereadora Sirlene, doutor Cassiano, vereadora Marisa, vereador Dr. Paulo Verão, vereador Britão, tenho certeza que se sente, o doutor Isan, que não está presente, se sente muito até atacado. Porque você comparar a saúde do município com o lixo, você está atacando não só a secretaria, mas está atacando todos os profissionais. Então, eu acho que nós temos que nos policiarmos mais. Então, eu quero dizer aqui para os profissionais de saúde de Três Lagoas, que nós temos respeito com vocês e gratidão. A saúde nunca vai ficar 100%, Silveirado, nem a segurança pública nunca vai ficar 100%. Mas que nossa saúde evoluiu muito é só ir nos postos de saúde. Após os debates na tribuna, o líder do prefeito na Câmara, vereador Antônio Henrique Júnior, o Tonhão, falou sobre os serviços de saúde em Três Lagoas. Eu até posso afirmar que nós ainda temos alguns problemas e existem questões pontuais a serem resolvidas. Mas daí dizer que a nossa Secretaria de Saúde, a nossa saúde em si, não teve evolução, nós não ampliamos o serviço e fazer um comparativo com a nossa saúde ao lixo, isso é inadmissível. Por isso que eu, junto com quase todos os outros vereadores, nos manifestamos acerca disso. A saúde de Três Lagoas é modelo, a nossa saúde está acima da média nacional, é uma das referências no estado e a gente atende não apenas Três Lagoas, vários outros municípios que compõem a Costa Leste e o nosso serviço está sendo cada vez mais valorizado e evoluído. Então, eu quero parabenizar, na verdade, nessa oportunidade, toda a Secretaria de Saúde, em nome do prefeito Ângelo Guerreiro e da nossa própria secretária Elaine Furo, e dizer que nós temos, sim, trabalhos prestados, dinheiro está sendo investido e que a gente não vai admitir nenhum tipo de desrespeito ou de retrocesso no tocante à política pública na área da saúde no município. Ainda de acordo com o vereador Tonhão, agora com o funcionamento do Hospital Regional, Três Lagoas caminha para se transformar num polo regional em atendimento na saúde. Eu até posso afirmar que nós ainda temos alguns problemas e existem questões pontuais a serem resolvidas. Mas daí dizer que a nossa Secretaria de Saúde, a nossa saúde em si, não teve evolução, nós não ampliamos o serviço e fazer um comparativo com a nossa saúde ao lixo, isso é inadmissível. Por isso que eu, junto com quase todos os outros vereadores, nos manifestamos acerca disso. A saúde de Três Lagoas é modelo, a nossa saúde está acima da média nacional, é uma
das referências no estado e a gente atende não apenas Três Lagoas, vários outros municípios que compõem a Costa Leste, e o nosso serviço está sendo cada vez mais valorizado e evoluído. Então, eu quero parabenizar, na verdade, nessa oportunidade, toda a Secretaria de Saúde, em nome do prefeito Ângelo Guerreiro e da nossa própria secretária Elaine Furio, e dizer que nós temos, sim, trabalhos prestados, dinheiro está sendo investido e que a gente não vai admitir nenhum tipo de desrespeito ou de retrocesso no tocante à política pública na área da saúde no município. Nós estamos falando de mais de 1.500 servidores na saúde, nós estamos falando de 700 servidores no Hospital Auxiliadora, que presta serviço também, e agora o Hospital Regional, que nessa primeira fase já vai contratar mais de 250 colaboradores. Então, Três Lagoas realmente se transforma num polo regional e que vai fazer a diferença ainda mais para a população da cidade. Temos problemas? Temos, e vamos resolvê-los. De acordo com o líder do prefeito na Câmara, os pacientes, os moradores de Três Lagoas, que tiverem alguma reclamação, algo em relação à saúde, que entrem em contato com a ouvidoria, o canal para atendimento de sugestões, elogios e também de reclamações. Nós não podemos admitir, em hipótese alguma, o mau atendimento, essas pessoas esperando na fila, tendo uma situação de urgência. Então, quando a pessoa se sentir realmente lesada, prejudicada, entre em contato no canal da prefeitura, protocolize o pedido, porque o próprio prefeito já se manifestou que ele não vai admitir nenhum tipo de comportamento agressivo, falta de educação com a população que precisa, até porque quem procura uma unidade de saúde é que realmente está necessitando e não está lá a passeio.